Oi, Jujubinhas! Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma página muito simples e linda no Scrap Minuto. Esse é o Scrap Minuto Flex e as páginas são reposicionáveis. Eu vou tirar uma aqui e a gente vai criar agora em cima dela. Para decorar essa página, eu escolhi a coleção Nossa História, que é uma coleção lindíssima, e escolhi também essa foto. Usei esse número 9 para fazer de tapetinho para minha foto. Olha que legal! Agora é só colocar com dupla face ou cola e grudar no meu scrap minuto. Outra folha linda da coleção Nossa História, escolhi aqui uma frase: Te amo ao infinito e além. Agora é só colar e deixar aqui no cantinho. A palavra infinito em acrílico vai deixar em evidência ainda mais a minha frase. E para completar, vou colocar uns galinhos dentro da paleta e minha página já está prontinha. E aí, o que que vocês acharam dessa fofura? Gostaram? Deixa aqui nos comentários, vou adorar saber.